Fala galera, fala pessoal, sejam bem-vindos a esse canal. E aí, o Galaxy Tab S9 FE é uma boa escolha? Você que está procurando um tablet, é uma boa escolha? O Galaxy Tab S9 FE está aqui na mão o produto, olha só. Algumas coisas que vem na caixa desse produto. Vem aqui primeiramente a capinha dele, capinha magnética, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Vou tirar ela aqui da embalagem, capinha magnética do tablet, olha só, vou tirar esse papelzinho aqui, vem a capinha magnética do produto. Além disso, o que vem mais? Vamos dar uma olhadinha, um produto em si, né, e dá pra ver que ele é um produto bem fino, né, você já consegue ter uma primeira impressão do produto, Galaxy Tab, e vem aqui a caneta, vamos dar uma olhadinha aqui, ó, caneta magnética, olha só, topzera demais, né? E também a chavinha, porque lembrando, a memória desse produto, né, é uma memória expansiva. E o carregador, né, vem aqui o carregador, se eu não me engano, acho que é 15 ou é 20 watts, tá? Se você quiser, né, um carregador mais potente, infelizmente você vai ter que comprar para o seu Galaxy Tab, né? Vamos lá, vamos dar uma olhadinha agora na tela do produto. E tá aqui, galera, o nosso, né, produto, que é o Galaxy, né, Tab S9 FE. Olha só como ele é bonito, gente. Cara, muito bonito. Fininho, gente, fininho, fininho, fininho. Aqui você tem a entrada do carregador, né, saída de áudio em si. Tá? Lembrando que ele é expansivo, então ele tem aqui também, né, o local para você colocar o seu cartão, né, em si. Olha só, bonito, né, gente? E ele vem com a caneta, que é uma caneta já magnética, então a caneta, ó, você pode ver que ela fixa aqui no produto em si, e também vem com essa capinha magnética, como a gente tinha visto. Olha só, vamos ver como é que o produto vai ficar com essa capinha, se vai ficar show, se não vai ficar show. Vamos lá, olha aí a capinha magnética em si, ó, bonita, né? Também já vem na cor aqui do produto, essa capinha, né? No meu caso aqui já veio com a cor cinza também. E olha só como é que fica o nosso produto com a capinha. Eu costumo dizer que parece um caderno digital, né? Um caderninho digital. Você quer usar, gente, para estudar, né, para editar PDFs, para ter um estudo, né, um pouco mais aprimorado, esse aqui é o produto ideal para você. Deixa eu desbloquear aqui, né, o nosso tablet. E olha só, gente, como você pode ver, você já tem aqui um acesso, né, ao tablet, lembrando que ele é super fluido. Olha só, super fluido. Ele também tem o sensor digital, então se eu bloquear ele aqui, bloqueei, e eu quero desbloquear só na digital, ele desbloqueia também, ó, só na digital, é o botãozinho dele ali, né, e também ele já tem, né, esse acesso à digital em si. E aqui você tem, né, o tablet, né, super fluido, gente, super fluido, né, esse produto em si. Ele vem, né, com 10.9, se eu não me engano, polegadas de tela. Ele vem com 6 GB, né, de RAM e 128 GB de armazenamento interno. E eu quero mostrar aqui para vocês agora mais um detalhe, lembrando que tem vídeos mais completos sobre o Samsung Notes aí no canal, mas eu quero dar uma breve pincelada aqui sobre esse aplicativo, gente, que é muito bom, porque em alguns, né, tablets em si ou iPads, às vezes você precisa pagar para ter um aplicativo com uma qualidade dessa, e ele já vem instalado aqui, né, no Galaxy Tab S9 FE. Você consegue, né, ter um acesso aqui aos seus PDFs em si, e você consegue editar o PDF, gente, em tempo real. Isso aqui é muito interessante, ó. Você consegue escolher a caneta que fica melhor para você, lápis, né? Então você consegue editar. Ah, eu vi esse PDF aqui e eu quero colocar uma observação. Então você consegue, né, colocar em si. Como vocês podem ver, eu já fiz até umas anotações nesse PDF aqui, né? Então, ó, você consegue fazer aqui algumas anotações, marcar de marca texto o que você acha interessante, o que você precisa, né, estudar em si, ó. Então eu uso isso aqui para os meus estudos e cara, é muito bom. Você consegue fixar alguns conteúdos de uma maneira muito mais aprimorada em si,
né? Então é algo muito bom, né, para estudos, é um produto muito bom para estudos em si. É, lembrando, ele também tem, como você que gosta, né, de deixar um pouco mais colorido, um pouco mais detalhado os seus estudos. Você consegue ver aqui, ó, tem vários modelos de página aqui em si, né? Então você consegue, né, ter também uma dinâmica maior nesse produto em si. Então essa é uma breve pincelada aqui sobre o Samsung Notes, que é um aplicativo para estudos em si. Você consegue ter uma fidelidade muito grande na escrita com a caneta em si, gente. Isso aqui é muito interessante. Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu pegar uma página aqui em branco. Vou escrever algo aqui, o meu nome em si, ó. E você vai ver a fidelidade da caneta. Deixa eu botar aqui no modo de edição, ó. Olha a fidelidade dessa caneta, gente. É muito grande. E lembrando, se você fizer uma forma em si, ele entende a forma que você está fazendo. Olha que interessante. Ah, vou fazer um quadrado aqui. Ele vai e regula a forma para você. Esse quadrado ficou meio estranho, né? Mas ele consegue, ó. Ele consegue já, né, entender que você quer fazer uma forma geométrica e já consegue ali, né, já deixar bem, bem certinho para você. Então, é um aplicativo assim, muito completo para você que quer estudar, para você que quer aprimorar os seus estudos em si. Essa indicação aqui eu quero fazer para você que é estudante. Você que é estudante, quer dar uma aprimorada aos seus estudos, vai de AlexTab S9 FE. É um produto, né, que eu tenho certeza que ele vai te atender. Ele tem uma velocidade ok, ele tem ali um armazenamento interno ok, né, ele tem uma bateria boa. Por exemplo, quanto dura em média a bateria dele, né? Você tem ali, em média ali, dependendo do seu uso, umas 8 horas de tela, talvez até mais, né? Dependendo, né, do seu uso em si, né? Então eu particularmente tenho gostado, tenho achado um bom produto e tem me atendido. Então você que procura um produto, você que quer, né, algo assim para estudar, você tem aqui o Samsung Tab S9 FE. Lembrando, os links para compra tá aí na descrição do canal, né? Você consegue, né, já sair do vídeo, já acessar o link de compra e ter esse produto maravilhoso aí, né, para você, tá bom?